filmando. Entrando aqui na estufa aqui, ó. Não tô vendo nenhum tipo de planta exótica aqui, não. Palmito. Ó, que ventinho gostoso. Parte de trás da estufa. O que é isso aqui, aqui embaixo? Sinceramente, não sei, parece alguma coisa abandonada. Galpãozão que devia servir para algum tipo de feira, exposição, não sei. Mas está fechado. Nossa, parece um cenário de Walking Dead. Deixa eu subir. Fica nos fundos da estufa.